Dark Side, véi, e eu que sou. E cá está, a nova MT-09 SP. É sem dúvida para mim a mais forte das MTs. Não é MT-10, não é MT-07, é MT-09. É talvez a moto que para mim mete mais respeito em termos de condução. Tem um motor extremamente potente, ágil. Com este kit, com esta versão SP, ela vem equipada com uma suspensão, se calhar para dar a melhor descrição pode ser como dormir numa cama dura. É dura, parece desconfortável, mas depois acordamos de manhã e pá, dormi muito bem. É exatamente o que eu sinto quando ando na moto. Quando me sento, parece que pá, a suspensão é dura, mas a rigidez tem tudo a ver com a prestação do motor e de conforto desta moto depois na estrada. E em relação à versão anterior, há uma coisa que me chamou a atenção, pode parecer um bocado descabida e se calhar é pouco essencial, mas são estes copos de óleo. É os únicos que eu vi que são transparentes e dá este aspecto de âmbar no travão da frente e do travão de trás. Outra coisa importante que faz parte de toda a estrutura da moto, que foi redesenhado todo este quadro, é a questão deste braço oscilante traseiro neste alumínio escovado. A MT-09 foi também mexida em termos de motor, ela teve que ser ajustada por causa das questões das emissões de gases, portanto já este motor já vem equipado com o protocolo Euro 5, tem catalisador, tem um novo sistema de escape, onde para mim este barulho é fabuloso. Para mim é um motor, neste caso é um sistema de escape, que foi, podem até consultar um vídeo que foi criado pela própria Yama, onde engenheiros de som e mecânicos criaram aqui várias formas de ter aqui uma sonoridade diferente e muito característica das MT. Ao sentarmos aos comandos da MT-09 SP, vemos este guiador reto, negro, juntamente com estas manetes negras desportivas, e é uma das coisas que salta na condução, é realmente este poder de travagem que esta moto tem, juntamente com esta suspensão e com este estilo mais Dark Side of Japan. Esta nova gama MT-09 já vem equipada, tanto a SP como a versão normal, já vem equipada com o cruise control, que não é muito comum neste tipo de motas, normalmente é utilizado mais em motas de turismo, motas de grandes viagens. Esta já vem equipada com este modo de cruise control, tem também toda a parte dos instrumentos, é também semelhante na SP e na versão normal. Já vem equipada com todo o sistema full LED, portanto todas estas luzes já são LED. Neste caso, a SP traz esta pintura baseada na R1M, também o banco, um banco desportivo, e traz uma coisa que para mim é fabulosa nesta moto, mas também na versão normal, é o sistema de mudanças rápido, quick shift. Se eu tivesse dado os prós e contras à MT-09 SP, há uma coisa que eu fiquei fascinado, que é este motor e escape, este conjunto novo, tem um barulho e uma capacidade, uma elasticidade muito envolvente. E depois esta suspensão que faz toda a diferença. É dura, é confortável, é aderente à estrada, tem tudo a ver com esta estrutura de moto. Se eu tivesse que dar um contra, bom, é uma moto imprópria para cardíacos. É uma moto extremamente rápida, ágil, ela não tem cabo de acelerador, por exemplo, ela responde à minha mão, portanto é uma moto que não aconselho a uma pessoa que tem pouca experiência a andar de moto, e se calhar o contra é o ser naked, não tem proteção aerodinâmica, e se eu quiser fazer uma viagem mais longa vou sentir toda aquela tração do vento, o que não torna tão confortável para viagens, mas não é por isso que ela é feita, é uma moto para divertir-me na cidade. E chegamos ao fim dos primeiros quilómetros com o MT-09 SP. Se tiverem questões, dúvidas técnicas, consultem, visitem um concessionário oficial Yamaha. Eu vou desfrutar um pouco da cidade de Lisboa pela noite dentro, Dark Side of Japan em Lisboa. Até lá, divirtam-se, bons passeios, sempre em segurança e até à próxima.